guía, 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 culpa, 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 culpa. Diferente, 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 céu, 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 céu. Alto, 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 lobo, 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 lobo. Dentro, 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 dentro. Explicar, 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 explicar. Estes, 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 faixa de pedestre, faixa de pedestre, faixa de pedestre, faixa de pedestre. Guia, guia, culpa, culpa, diferente, diferente, céu, céu. Alto, alto, lobo, lobo, dentro, dentro, explicar, explicar. Estes, estes, faixa de pedestre, faixa de pedestre, encontro, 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 encontro. Escalar, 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 entrar, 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 entrar. Apesar, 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 apesar,
Somente. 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 Helicóptero. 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 Trabalhos. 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 Frustrar. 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 Ciência. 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 Corrida. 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 Encontro. Encontro. Escalar. Escalar. Entrar. Entrar. Apesar. Apesar. Somente. Somente. Helicóptero. Helicóptero. Trabalhos. Trabalhos. Frustrar. Frustrar. Ciência. Ciência. Corrida. Corrida. Sétimo. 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 Engenheiro. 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 Privado. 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 Mover. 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 Confundir. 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 Gatinho. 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 Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio. Por favor. Por favor. Por favor.
Por favor. Frequentemente. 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 Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Sétimo. Sétimo. Engenheiro. Engenheiro. Privado. Privado. Mover. Mover. Confundir. Confundir. Gatinho. Gatinho. Aviso prévio. Aviso prévio. Por favor. Por favor. Frequentemente. Frequentemente. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Desenhar. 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 Assim. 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 Parece. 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 Problema. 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 Tonto. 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 Atrás. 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 Poderia. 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 Dor. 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 Dinheiro. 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 Discurso. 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 Desenhar. Desenhar. Assim. Assim. Parece. Parece.
Problema. Problema. Tonto. Tonto. Atrás. Atrás. Poderia. Poderia. Dor. Dor. Dinheiro. Dinheiro. Discurso. Discurso. Receoso. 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 Melhor. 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 Venda. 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 Greve. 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 Grama. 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 Poeira. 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 Próprio. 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 Menção. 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 Porquê? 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 Acidente. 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 Receoso. Receoso. Melhor. Melhor. Venda. Venda. Greve. Greve. Grama. Grama. Poeira. Poeira. Próprio. Próprio. Menção. Menção. Porquê? Porquê? Acidente. Acidente. Salve.
Salve. Salve. Salve. Famoso. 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 Barato. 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 Deve. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Remédio. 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 Boa. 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 Mordida. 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 Tesouro. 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 Prêmio. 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 Salve. Salve. Famoso. Famoso. Barato. Barato. Deve. Deve. Algum lugar. Algum lugar. Remédio. Remédio. Boa. Boa. Mordida. Mordida. Tesouro. Tesouro. Prêmio. Prêmio. Prática. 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 Levantar. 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 Exposição. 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 Bravo. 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 Bravo.
Até. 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 Rachar. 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 Hábito. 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 Causa. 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 Osso. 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 Casal. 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 Prática. Prática. Levantar. Levantar. Exposição. Exposição. Bravo. Bravo. Até. Até. Rachar. Rachar. Hábito. Hábito. Causa. Causa. Osso. Osso. Casal. Casal. Viagem. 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 Dinossauro. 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 Útil. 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 Devo. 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 Delicioso. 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 Recusar. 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 Sempre. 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 Louco. Louco. Louco.
louco, armário de roupa, armário de roupa, armário de roupa, armário de roupa, estação, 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 viagem, viagem, dinossauro, dinossauro, útil, útil, devo, devo, delicioso, delicioso, recusar, recusar, sempre, sempre, louco, louco, armário de roupa, armário de roupa, estação, estação, qualquer pessoa, qualquer pessoa, qualquer pessoa, qualquer pessoa, apreciar, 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 areia, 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 IC, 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 diariamente, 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 ignorar, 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 azidar, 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 erro, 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 vários, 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 ou, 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 qualquer pessoa, qualquer pessoa, apreciar, apreciar, areia, areia,
IC. IC. Diariamente. Diariamente. Ignorar. Ignorar. Azidar. Azidar. Erro. Erro. Vários. Vários. Ou. Banheiro. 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 Lançar. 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 Nada. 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 Acreditam. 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 Que? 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Quadrinho. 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 Anjo. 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 Grau. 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 Gosto. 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 Banheiro. Banheiro. Lançar. Lançar. Nada. Nada. Acreditam. Acreditam. Que? Que? Desenho animado. Desenho animado. Quadrinho. Quadrinho. Anjo. Anjo. Grau. Grau. Gosto. Gosto. Lago.
lago, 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 rosa, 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 rosa. História, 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 trimestre, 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 trimestre. Lado fora, lado fora, lado fora, lado fora, ambos, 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 ambos. Lavanderia, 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 brilhante, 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 brilhante. Parede, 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 suave, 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 suave. Lago, lago, rosa, rosa, história, história, trimestre, trimestre. Lado fora, lado fora, ambos, ambos, lavanderia, lavanderia, brilhante, brilhante. Parede, parede, suave, suave, por sorte, por sorte, por sorte, por sorte. Claramente, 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 placa, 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 placa. Rocha, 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 rocha,
cansado, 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 sexto, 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 cuidado, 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 durante, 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 espalhar, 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 querida, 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 por sorte, por sorte, claramente, claramente, placa, placa, rocha, rocha, cansado, cansado, sexto, sexto, cuidado, cuidado, durante, durante, espalhar, espalhar, querida, querida, certo, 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 inteligente, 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 brilho, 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 pensar, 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 muito pequeno, muito pequeno, muito pequeno, muito pequeno, favor, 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 comparecer, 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 baixo, baixo, baixo,
Vasco. Compreendo. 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 Ambulância. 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 Certo. Certo. Inteligente. Inteligente. Brilho. Brilho. Pensar. Pensar. Muito pequeno. Muito pequeno. Favor. Favor. Comparecer. Comparecer. Baixo. Baixo. Compreendo. Compreendo. Ambulância. Ambulância. Crescer. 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 Friado. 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 Xadrez. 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 Onde. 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 Qualquer. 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 Parabéns. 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 Ensolarado. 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 Presente. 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 Manter. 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 Diferença. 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 Crescer. Crescer. Friado. Friado. Xadrez. Xadrez.
Onde. Onde. Qualquer. Qualquer. Parabéns. Parabéns. Ensolarado. Ensolarado. Presente. Presente. Manter. Manter. Diferença. Diferença. Ainda. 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 Trazer. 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 Forma. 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 Lidar com. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Dedo. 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 Pedir desculpas. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Tal. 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 Envergonhado. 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 Rapidamente. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ainda. Ainda. Trazer. Trazer. Forma. Forma. Lidar com. Lidar com. Dedo. Dedo. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Tal. Tal. Envergonhado. Envergonhado. Rapidamente. Rapidamente. Ficar de pé. Ficar de pé. Objetivo.
Objetivo. Objetivo. Objetivo. Isto. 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 Chato. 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 Cidade. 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 Acordado. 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 Bastante. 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 Silencioso. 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 Unha. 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 Século. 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 Junte-se. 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 Objetivo. Objetivo. Isto. Isto. Chato. Chato. Cidade. Cidade. Acordado. Acordado. Bastante. Bastante. Silencioso. Silencioso. Unha. Unha. Século. Século. Junte-se. Junte-se. Preguiçoso. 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 Universidade. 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 Sombrio. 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 Conforme. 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 Conforme.
Interessante. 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 Perfeito. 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 Exceto. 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 Fornecem. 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 Porquê? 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 Cola. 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 Preguiçoso. Preguiçoso. Universidade. Universidade. Sombrio. Sombrio. Com fome. Com fome. Interessante. Interessante. Perfeito. Perfeito. Exceto. Exceto. Fornecem. Fornecem. Porquê? Porquê? Cola. Cola. Vencedora. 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 Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Através. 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 Vela. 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 Empurrar. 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 Respeito. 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 Consertar. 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 Táxi. Táxi. Táxi.
Táxi. País. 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 Pote. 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 Vencedora. Vencedora. Dor de dente. Dor de dente. Através. Através. Vela. Vela. Empurrar. Empurrar. Respeito. Respeito. Consertar. Consertar. Táxi. Táxi. País. País. Pote. Pote. Esqueço. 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 Geral. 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 Jornal. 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 Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Quadra. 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 Preencher. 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 Maravilha. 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 Balanço. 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 Mercearia. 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 Reparar. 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 Esqueço. Esqueço. Geral. Geral. Jornal. Jornal.
Décima primeira. Décima primeira. Quadra. Quadra. Preencher. Preencher. Maravilha. Maravilha. Balanço. Balanço. Mercearia. Mercearia. Reparar. Reparar. Mais distante. Mais distante. Mais distante. Mais distante. Preferir. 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 Puxar. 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 Dar. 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 Maio. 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 De várias. De várias. De várias. De várias. Varrer. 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 Acima. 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 Passado. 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 Movimento. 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 Mais distante. Mais distante. Preferir. Preferir. Puxar. Puxar. Dar. Dar. Maio. Maio. De várias. De várias. Varrer. Varrer. Acima. Acima. Passado. Passado. Movimento. Movimento. Favorito.
Favorito. Favorito. Favorito. Piloto. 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 Casar. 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 Vestem. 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 Beisebol. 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 De praia. De praia. De praia. De praia. Rápido. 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 Ruth. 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 Compartilhar. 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 Calma. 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 Favorito. Favorito. Piloto. Piloto. Casar. Casar. Vestem. Vestem. Beisebol. Beisebol. De praia. De praia. Rápido. Rápido. Ruth. Ruth. Compartilhar. Compartilhar. Calma. Calma. Dividir. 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 Cultar. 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 Paz. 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 Aceita. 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 Aceita.
Ouvir. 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 Capaz. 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 Tornar-se. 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 Estrangeiro. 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 Já. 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 Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Dividir. Dividir. Cortar. Cortar. Paz. Paz. Aceita. Aceita. Ouvir. Ouvir. Capaz. Capaz. Tornar-se. Tornar-se. Estrangeiro. Estrangeiro. Já. Já. Duas vezes. Duas vezes. Trabalho. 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 Teatro. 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 Contar. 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 Quarto. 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 Servir. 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 Permitir. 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 Língua. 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 Peça. Peça. Peça.
Peça. Empresa. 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 Lista. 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 Trabalho. Trabalho. Teatro. Teatro. Contar. Contar. Quarto. Quarto. Servir. Servir. Permitir. Permitir. Língua. Língua. Peça. Peça. Empresa. Empresa. Lista. Lista. Basquetebol. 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 Frase. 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 Sangue. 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 Máquina. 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 Uma vez. Uma vez. Uma vez. Uma vez. Conhecer. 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 Ensinar. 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 Bolha. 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 Arrumado. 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 Terrível. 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 Basquetebol. Basquetebol. Frase. Frase. Sangue. Sangue.
Máquina. Máquina. Uma vez. Uma vez. Conhecer. Conhecer. Ensinar. Ensinar. Bolha. Bolha. Arrumado. Arrumado. Terrível. Terrível. Graduado. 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 Jovem. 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 Dicionário. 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 Falha. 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 Pasta de dentes. Pasta de dentes. Pasta de dentes. Pasta de dentes. Tor. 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 Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Garagem. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Muito. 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 Graduado. Graduado. Jovem. Jovem. Dicionário. Dicionário. Falha. Falha. Pasta de dentes. Pasta de dentes. Tor. Tor. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Garagem. Garagem. Além disso. Além disso. Muito. Muito. Capitão.
Capitão. Capitão. Capitão. Banho. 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 Comemoro. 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 Perdoar. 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 Precisar. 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 Gritar. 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 Guarda-chuva. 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 Mercado. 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 Pacote. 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 Trancar. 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 Capitão. Capitão. Banho. Banho. Comemoro. Comemoro. Perdoar. Perdoar. Precisar. Precisar. Gritar. Gritar. Guarda-chuva. Guarda-chuva. Mercado. Mercado. Pacote. Pacote. Trancar. Trancar. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Espaço. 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 Importante. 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 Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios.
mente, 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 assustado, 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 assustado. Pressa, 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 lenço, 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 lenço. Pular, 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 febre, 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 febre. Em dobro, em dobro, espaço, espaço, importante, importante, agência dos correios, agência dos correios. Mente, mente, assustado, assustado, pressa, pressa, lenço, lenço. Pular, pular, febre, febre, construir, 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 construir. Sentar, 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 ilha, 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 ilha. Machucar, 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 confortável, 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 confortável. Continuar, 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 ladrão, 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 ladrão. Chinês, chinês, chinês,
chinês, escapar, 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 selva, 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 construir, construir, sentar, sentar, ilha, ilha, machucar, machucar, confortável, confortável, continuar, continuar, ladrão, ladrão, chinês, chinês, escapar, escapar, selva, selva, cenário, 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 confiar em, confiar em, confiar em, confiar em, grande, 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 partida, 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 amendoim, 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 de quem, de quem, de quem, de quem, entre, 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 desejo, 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 perigoso, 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 par, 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 cenário, cenário, confiar em, confiar em, grande, grande,
partida, partida, amendoim, amendoim, de quem, entre, entre. Desejo, desejo, perigoso, perigoso, par, par, estúpido, estúpido. Estúpido, estúpido, castelo, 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 passatempo, passatempo. Passatempo, passatempo, computador, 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 visão, visão. Visão, visão, dor de estômago, dor de estômago, dor de estômago, dor de estômago, quer, quer. Quer, quer, cozinha, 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 pertencer, pertencer. Pertencer, pertencer, desde já, desde já, desde já, desde já, estúpido, estúpido. Castelo, castelo, passatempo, passatempo, computador, computador, visão, visão. Dor de estômago, dor de estômago, quer, quer, cozinha, cozinha, pertencer, pertencer. Desde já, desde já, legal,
Legal. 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 Espero. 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 Ordem. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Momento. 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 Conter. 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 Ao lado. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Reclamar. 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 Mesa. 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 A maioria. A maioria. A maioria. A maioria. Legal. Legal. Espero. Espero. Ordem. Ordem. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Momento. Momento. Conter. Conter. Ao lado. Ao lado. Reclamar. Reclamar. Mesa. Mesa. A maioria. A maioria. Diligente. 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 Golpe. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Oceano. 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 Oceano.
tradicional, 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 poema, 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 poema. Retorna, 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 retorna. De qualquer forma, de qualquer forma, de qualquer forma, de qualquer forma. Nunca, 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 nunca. Perdão, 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 perdão. Diligente, diligente, golpe, golpe, a medida, a medida, oceano, oceano. Tradicional, tradicional, poema, poema, retorna, retorna, de qualquer forma, nunca, nunca, perdão, perdão, museu, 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 museu. Ninguém, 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 ninguém. Tamanho, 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 tamanho. Em breve, em breve, em breve, em breve, restaurar, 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 restaurar. Outro, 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 cola, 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 cola. Criança, criança, criança,
Criança. Maneira. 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 Também. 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 Museu. Museu. Ninguém. Ninguém. Tamanho. Tamanho. Em breve. Em breve. Restaurar. Restaurar. Outro. Outro. Cola. Cola. Criança. Criança. Maneira. Maneira. Também. Também. Milagre. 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 Tiro. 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 Coragem. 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 Escolher. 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 Contra. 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 Descasca. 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 Expressar. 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 Linha. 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 Geleia. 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 O suficiente. O suficiente. O suficiente. O suficiente. Milagre. Milagre. Tiro. Tiro. Coragem. Coragem.
Escolher. Escolher. Contra. Contra. Descasca. Descasca. Expressar. Expressar. Linha. Linha. Geleia. Geleia. O suficiente. O suficiente. Passar. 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 Costa. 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 Vizinho. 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 Maio. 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 Honesto. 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 Tímido. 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 Contagem. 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 Barulhento. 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 Óleo. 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 Do quê? Do quê? Do quê? Do quê? Passar. Passar. Costa. Costa. Vizinho. Vizinho. Maio. Maio. Honesto. Honesto. Tímido. Tímido. Contagem. Contagem. Barulhento. Barulhento. Óleo. Óleo. Do quê? Do quê? Aluno.
Aluno. Aluno. Aluno. Morto. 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 Encontrar. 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 Saco. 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 Campo. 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 Tipo. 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 Amargo. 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 Corrigir. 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 Ler. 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 Pausa. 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 Aluno. Aluno. Morto. Morto. Encontrar. Encontrar. Saco. Saco. Campo. Campo. Tipo. Tipo. Amargo. Amargo. Corrigir. Corrigir. Ler. Ler. Pausa. Pausa. Círculo. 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 Sem. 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 Deixei. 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 Ódio. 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 Ódio.
chão, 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 estranho, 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 estranho. Caverna, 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 caverna. Nervoso, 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 nervoso. Excitar, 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 excitar. Mau, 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 mau. Círculo, círculo, sem, sem, deixei, deixei, ódio, ódio. Chão, chão, estranho, estranho, caverna, caverna, nervoso, nervoso. Excitar, excitar, mau, mau, cronograma, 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 cronograma. Vai, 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 metade, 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 metade. Pente, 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 senhor, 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 senhor. Esperar, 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 esperar. A faculdade, a faculdade, a faculdade, a faculdade. Solitário, solitário, solitário,
Solitário. Segundo. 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 Magnético. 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 Cronograma. Cronograma. Vai. Vai. Metade. Metade. Pente. Pente. Senhor. Senhor. Esperar. Esperar. Faculdade. Faculdade. Solitário. Solitário. Segundo. Segundo. Magnético. Magnético. Rastejar. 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 Espirrar. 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 Filme. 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 Leva. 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 Março. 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 Estante. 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 Criou. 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 Solo. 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 Batata. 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 Lagoa. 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 Rastejar. Rastejar. Espirrar. Espirrar. Filme. Filme.
leva, leva, março, março, estante, estante, criou, criou. Solo, solo, batata, batata, lagoa, lagoa, croa, croa. Croa, croa, moderno, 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 caminhava, caminhava. Caminhava, caminhava, palácio, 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 globo, globo. Globo, globo, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, classe, classe. Classe, classe, primeiro, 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 amigáveis, amigáveis. Amigáveis, amigáveis, registro, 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 croa, croa. Moderno, moderno, caminhava, caminhava, palácio, palácio, globo, globo. Pedir emprestado, pedir emprestado, classe, classe, primeiro, primeiro, amigáveis, amigáveis. Registro, registro, deitar,
deitar, deitar, deitar, juntos, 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 juntos. Dormir, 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 pessoa, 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 pessoa. Introduzir, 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 pesado, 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 pesado. Degrau, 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 cedo, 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 cedo. Medo, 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 fio, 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 fio. Deitar, deitar, juntos, juntos, dormir, dormir, pessoa, pessoa. Introduzir, introduzir, pesado, pesado, degrau, degrau, cedo, cedo. Medo, medo, fio, fio, aranha, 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 aranha. Nós, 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 usualmente, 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 usualmente. Gravata, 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 gravata,
Entrada. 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 Grosseiro. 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 Discutir. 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 Aventura. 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 Pegue. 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 Senhorita. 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 Aranha. Aranha. Nós. Nós. Usualmente. Usualmente. Gravata. Gravata. Entrada. Entrada. Grosseiro. Grosseiro. Discutir. Discutir. Aventura. Aventura. Pegue. Pegue. Senhorita. Senhorita. Colheita. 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 Sujeito. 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 Salgado. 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 Oposto. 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 Cava. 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 Cópia de. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Martelo. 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 Ocultar. Ocultar. Ocultar.
Ocultar. Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa. Significar. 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 Colheita. Colheita. Sujeito. Sujeito. Salgado. Salgado. Oposto. Oposto. Cada. Cada. Cópia de. Cópia de. Martelo. Martelo. Ocultar. Ocultar. Alguma coisa. Alguma coisa. Significar. Significar. Segue. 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 Valioso. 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 Troca. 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 Oitavo. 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 Ganho. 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 Difícil. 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 Abraço. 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 Emprestar. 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 Tosse. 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 Chateado. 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 Segue. Segue. Valioso. Valioso. Troca. Troca.
Oitavo. Oitavo. Ganho. Ganho. Difícil. Difícil. Abraço. Abraço. Emprestar. Emprestar. Tosse. Tosse. Chateado. Chateado. Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Aldeia. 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 Qual? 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 Doce. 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 Sobre. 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 Vida. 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 Gastar. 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 Só. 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 Lágrima. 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 Público. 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 Por aí. Por aí. Aldeia. Aldeia. Qual? Qual? Doce. Doce. Sobre. Sobre. Vida. Vida. Gastar. Gastar. Só. Só. Lágrima. Lágrima. Público. Público.